Olá pessoal, tudo bem com vocês? Quero um recheio para surpreender o seu cliente. Esse é sensacional! Mousse de chocolate airada. Quer ver o passo a passo? Fique ligadinhos que o nosso vídeo já se inicia. E aqui vamos preparar a nossa mousse. Aqui eu derreti 250 gramas de chocolate ao leite, 250 gramas de chocolate meio amargo, os dois chocolatê, pessoal. Vamos acrescentar também aqui 250 gramas de creme de leite. Pessoal, o chocolate aqui a gente derrete ou em banho-maria ou a gente vai ao micro-ondas. Lembrando sempre que a gente deixa aquecer a água no banho-maria, coloca a tigelinha, e tomando cuidado para não deixar cair gotinha nenhuma de água, tá? É muito importante que a água não entre no processo aí, porque vai danificar o nosso chocolate e a gente não vai conseguir usar mais, tá? Então tem que tomar todo cuidado aí nesse processo. Ali eu misturo muito bem e a gente continua aqui para bater o chantilly. Sim, a gente vai preparar um chantilinho todo especial de chocolate para deixar a nossa mousse completamente deliciosa. E agora aqui vou dar uma misturadinha. Misturando aqui muito bem antes de bater aqui, tá? Usei também aí 300 ml de chantilly Norcal, é Norcal Chantimais, é sabor leite em pó. E aqui misturando aqui agora, ó, fiz essa misturinha. E você, me desculpem aqui, pessoal, eu tirei o chocolate de lá e passei para essa tigela, tá? É a mesma base de chocolate. A única coisa que não ia dar certo de eu colocar o chantilly lá, que vocês viram que eu peguei uma tigela pequenininha, né? E aqui misturando todo o chantilly aqui, tá? Então vou misturar. E vocês vão observando também como o chocolate, eu acrescentei o creme de leite, ele já estava frio, vocês percebem que ele já vai pegando o corpo. E aqui também. Então eu estou misturando esse chantininho de chocolate, mas tudo já frio. Aí vocês observam que a nossa mousse, ela já vai tomando forma. E sempre misturando, trazendo de baixo para cima, de baixo para cima. Ó, vocês podem ver que eu misturo e volto misturando, porque às vezes fica no fundinho. Quer fazer isso com o fouet também, dá super certo. Olha, vocês percebem que quando eu trago para cima, eu trago também aí um pouco da nossa ganache que eu fiz anteriormente, sem a mistura do chantininho. E vai pegando esse corpo lindo que vocês estão vendo aí. E já dá para rechear o nosso bolo. Quer fazer bolo no pote? Também dá super certo. Olha que colherada especial. E aí, pessoal, vocês estão curtindo o vídeo? Estão gostando das receitas? Tem sugestões? Por favor, deixe para mim. Aqui esse bolo, deixo para vocês a receitinha da massa de chocolate. Vamos umedecer o nosso bolo com leite e achocolatado, é o que eu gosto, tá? Mas você pode fazer a caldinha de preferência de vocês. Aqui vamos usar a metade da nossa mousse, sim, porque a gente vai fazer um bolo super recheado. E aqui em colheradas eu vou ajeitando também. Ah, pessoal, eu gostaria muito de saber de onde vocês estão falando, de que lugar do Brasil e desse mundo maravilhoso que vocês estão, porque esse vídeo todo especial está saindo aqui do interior do estado de São Paulo para casa de vocês. Então, eu gostaria de saber aí e dando uma boa noite e um bom dia para quem estiver assistindo durante o dia também, né? Ajeitando aqui com as costas da colher. Esse processo também é muito importante, a ajuda desse plástico. Vocês observam que a gente consegue trazer todo o recheio bem encostadinho da nossa forma. E dessa forma aqui, ó, a gente vai apertando para que a nossa mousse grude todinha no nosso bolo, ó. É que aquele recheio fique certinho, ó. E vamos ajeitando. E olha que lindo que ficou aqui. Eu usei os dois chocolates, pessoal, para deixar uma mousse um pouquinho mais escura. Porque se eu fizesse só com o chocolate ao leite, o bolo ia ficar um pouquinho mais clarinho. Não que ia ficar menos gostoso, não. Vai ficar uma delícia de qualquer forma. E o nosso bolo então terá três partes de recheio. E olha a nossa mousse, é uma mousse aerada, super deliciosa, com sabor de chocolate, maravilhoso. Quem fizer aí vai adorar aí a consistência e o recheio também. Ajeitando aqui o plástico, porque vamos umedecer e levar para a geladeira. Esse bolo 6 horas de geladeira já é o suficiente, tá, pessoal?
pra gente voltar aí cobrindo. Sim, 6 horas. E olha aí que lindo que ele ficou aí, ó. 6 horas já fica firminho pra gente poder tirar da embalagem e cobrir o nosso bolo também. E olha como fica bem recheado o nosso bolo. Ah, essa forma vocês encontram lá em Forma e Companhia, que claro que eu vou deixar aí o contato para vocês. Ah, pessoal, antes de mais nada, deixa eu falar uma coisinha. O que eu resolvi no final do vídeo aí? Eu separei do recheio, eu separei 6 colheres de sopa, tá? Do nosso recheio. Separei, deixei no cantinho. Aí o que que eu fiz aí? Eu coloquei um pouquinho mais de creme de leite para ficar nessa textura que vocês estão vendo, para mim passar no bolo. Então, na verdade, o nosso recheio aí, ele deu para cobrir e deu também aí, ó, pra gente fazer a parte da cobertura do nosso bolo, tá? Então, 6 colheres de sopa, eu fui só colocando o creme de leite, porque, pessoal, realmente ele fica uma textura muito boa e vai endurecendo. Sim, fica cremosa, então eu achei que para passar no bolo eu ia ter um pouquinho mais de dificuldade. Então, eu coloquei um pouquinho mais de creme de leite aí nessa misturinha aí, ó. E aí vocês veem que eu tô conseguindo passar em cima do bolo. Dessa forma, eu vou cobrir o bolo somente com o nosso recheio também, tá? Acrescentando aí o creme de leite numa textura cremosinha, como vocês estão vendo, só para cobertura. E aí eu vou passar todo em nosso bolo. É suficiente porque eu estou fazendo uma camadinha fina, tá? Porque a pessoa fala, ai, mas é muito pouco, o bolo é grande, mas é bem fininho também. E aqui, ralei chocolate Nurcal. Esse aqui é ao leite. E vou aqui em todo o nosso bolo. Estou usando até a luva para facilitar e não ficar muito com o calor das mãos, ficar derretendo o chocolate, né? Vou passar aqui em todo o nosso bolo. Passei. Coloquei um pouquinho da cobertura que sobrou. Vou fazer umas pitangas. E é claro que é dona cereja. Só que eu não estou encontrando cereja com cabo. Então eu encontrei só essa sem cabo. E é essa que vai enfeitar o nosso bolo. Vocês veem que diferença que dá. Coloquei mais algumas. E é claro que eu vou tirar aquela fatia toda especial para vocês. Para você que deixa aquela curtida, para você que compartilha. Meu muito obrigada. Obrigada a você inscrito aí no canal. Só tenho a agradecer você. E convido a você que está passando aí e ainda não se inscreveu. Se inscreve aí, tem mais de 2.000 vídeos. E olha nosso bolo de hoje, super charmoso e delicioso também. Bolo de chocolate, bolo com muito chocolate. Esse de mousse aireada de chocolate. E olha a delícia para vocês. Espero muito que vocês tenham curtido. Muito obrigada a todos que chegam ao final, que deixa aquele joinha que ajuda muito o canal. Fiquem com Deus e é claro que eu espero vocês no próximo vídeo.